Seja bem-vindo a Jerusalém, meu pai. Depois de tudo que Davi passou nos últimos dias, algo dentro dele mudou na sua volta a Jerusalém. Parece que eles são felizes com a sua volta. Será que tudo isso é verdade mesmo, Benai? Joabe, eu queria que você soubesse que eu nunca esperei muito do que a gente tinha. Gorda, me perdoa, eu... Por favor. Eu sei que você tá com ela. E com ela na sua vida, eu nunca tive uma chance com você. Eu que nunca mereci você. Por favor, Joabe. Eu... Uma ex-prostituta. Que eu nunca mereci nada mesmo. Não fala assim, não. Você não é mais quem você foi. Você ouviu o que você acabou de dizer? Por que você não segue o seu conselho? Me serviu. Exaltado seja o Deus da minha salvação, o Deus que por mim tomou vingança e me submeteu povos. Me exaltaste acima dos meus adversários e me livraste dos homens violentos. Ao voltar para sua casa em Jerusalém, Davi tomou as 10 concubinas e as pôs numa casa sob guarda, com todo o sustento necessário. Só não as possuiu mais. Amasa, eu quero que você convoque todos os homens de Judá para se apresentarem a mim dentro de 3 dias. Pode deixar, Davi. Descansa, mas eu quero você presente nessa convocação também. Está bem. Os meus olhos procurarão os fiéis da terra para que morem comigo. Meu rei, eis-me aqui. Vem comigo. O que anda em reto caminho, esse me servirá.
foi encontrada morta aqui, pai. Minha filha. Eu não vou permitir que isso aconteça nunca mais. O que usa de engano não vai ficar dentro da minha casa. Nem o que fala mentiras vai permanecer diante dos meus olhos. Descansa, pai. Promete. Não. Pode ir. Eu vou ficar bem. Amanhã após amanhã, destruirei todos os ímpios da terra. Vou limpar a cidade do Senhor dos que praticam iniquidade. Cantarei a respeito da bondade e da justiça. A ti, Senhor, cantarei. Quero com sabedoria refletir no caminho da perfeição. Meu Senhor, quando virás ao meu encontro? E minha casa andarei com sinceridade de coração. Não porei coisa injusta diante dos meus olhos. Detesto a conduta dos que se desviam. Nada disso se pegará em mim. Longe de mim o coração perverso. Não quero conhecer o mal. Ao que as escondidas calunie o próximo, a esse destruirei. O que tem olhar arrogante e coração orgulhoso, não o suportarei.